gente, bom dia, sejam muito bem-vindos e a gente fica muito feliz em ter cada um de vocês aqui com a gente hoje na Cinépolis. Bom, o filme que nós escolhemos hoje é Guardiões da Galáxia Volume 2 e o Kelson já assistiu, né, seu Kelson? E gostou muito. Conta um pouquinho pra gente. Pois é, Rúbia, a gente já assistiu. Oi, gente. Oi, galera. Bom dia pra vocês. Eu e Chiquinho estamos felizes porque no momento que estamos gravando esse vídeo, a gente acabou de sair da onde? Da Cinépolis e assistiu esse filme maravilhoso que você vai ver agora. Ou seja, você está aí na Cinépolis sentado na poltrona, está aí curtindo a sua pipoquinha e seu refrigerante no combo da Cinépolis, está assistindo a gente e a gente passando inveja em vocês, porque a gente já... assistiu e é bom demais. É bom demais, muito bom. Cara, o filme é muito bom. Ele consegue ser melhor do que o primeiro, que na minha opinião é de todos os filmes da Marvel o melhor. Ou seja, já não é melhor porque o segundo a gente gostou mais. Demais, muito bom, concordo em gênero, número e grau com tudo que o Kels falou. O Chiquinho, inclusive, tem um lance assim de quadrinho, né? Eu já disse que ele não trabalha muito, então ele tem tempo para assistir filme. Então, Chiquinho, com relação aos quadrinhos, o que você achou? Perfeito. É, tem algumas coisas de quadrinhos, a gente que lê, você que está aí talvez assistindo gosta também. Sabe que tem coisa de quadrinho que você simplesmente aceita, não tem muita explicação, é aquilo lá, pronto e acabou. Mas no filme eles conseguiram trazer um detalhe que é do quadrinho, que é muito louco, loucura total. E explicar muito bem no filme de uma maneira bacana, eu gostei demais. Ou seja, você vai assistir agora... show de efeitos especiais, personagens muito melhores do que até mesmo o primeiro filme, com relação às atuações excelentes. Direção de James Gunn. Direção de James Gunn. Maravilhosa, o James Gunn é o cara, é nerd igual nós, e ficou muito bom. O Dave Bautista aqui, o Drax, cara, maravilhoso, velho. É, e se prepara, porque logo agora, depois que a gente terminar esse vídeo, você se prepara para tentar segurar nas cadeiras, porque você vai querer dançar muito, principalmente logo no início do filme, na primeira cena, né? Espetacular, você nunca viu nada igual no cinema. Então, bora ver esse filme? Rúbia, com você, vamos dançando, curtindo... Chiquinho, dorme! Gente, com tudo isso que o Kelson contou pra gente, dá mais vontade de assistir, não é mesmo? Mas espera só um pouquinho. Primeiro a gente vai te mostrar o que é o nosso cinema e vídeo. A rede de mídias do Cinema e Vídeo é composta por três importantes meios de comunicação que são responsáveis por levar a milhares de pessoas diversão, entretenimento, reflexão e discussões de temas polêmicos através da sétima arte. O primeiro deles é o site www.cinemevideo.com, que existe no Brasil desde 2006 e a cada dia vem atraindo público cada vez maior em todo o território nacional. Principalmente por seu vasto conteúdo de informações, entre eles críticas, notícias, trailers sobre filmes, séries e games e muito mais. Na nossa página na internet também existem vários espaços comerciais para publicação de banners para que sua empresa esteja sempre em evidência e seja lembrada pelos nossos visitantes. Por causa do sucesso na internet, em 2009 o Cinema e Vídeo se tornou também um programa de televisão que vai ao ar pela TV Band para 100 municípios do Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba e parte das regiões Noroeste, Sul e Sudeste de Minas Gerais. Este programa também é exibido pela Band Paulista para mais de 280 municípios do interior de São Paulo e também pelo canal da gente via cabo. Cinema e Vídeo, quero abraçar.
No programa de TV é possível ver os trailers dos filmes que chegam toda semana nos cinemas e até saber a avaliação que os nossos críticos dão a eles, facilitando a vida de quem gosta de opiniões antes de assistir a qualquer produção. Além disso, temos espaço para a participação do público, promovendo muita interatividade entre os nossos seguidores. Por causa do crescimento e da visibilidade do programa de TV, nossa equipe sempre é convidada a participar das grandes premieres que acontecem pelo mundo. Já estivemos presentes nas coletivas de imprensa e nos tapetes vermelhos de vários filmes famosos, entrevistando os grandes astros de Hollywood. Welcome to Brazil. I am from Cinema e Video website. Cinema e Video. Hello, how are you doing? I hope you enjoy X-Men Days of Future Past. Hi Joel, nice to meet you, Kelson from Brazil. Erson em vídeo, aí um abraço cinematográfico para todos vocês. Beijão, gente! Um beijão, galera, Cinema e Vídeo. Beijo. Hi Henry, nice to meet you. My name is Kelson from Cinema e Vídeo. Hello, Cinema e Vídeo. Please enjoy the movie. I hope you do. If you don't, Warner Brothers will give you all of your money back. E por fim, temos as nossas mídias nas redes sociais. No Facebook temos uma fanpage com aproximadamente 45 mil curtidas. Além disso, temos um grupo de discussões de filmes com mais de 11 mil seguidores assíduos e fiéis ao nosso conteúdo. Temos também um perfil no Instagram com quase 40 mil seguidores. Nessas redes sociais, o público participa de diversas promoções, entre os prêmios, convites de cinema, games, miniaturas e outros brindes dos nossos patrocinadores. E por falar em promoções, fazemos sempre diversas sessões especiais de cinema para imprensa, blogueiros, empresários e também para os nossos seguidores. Esse tipo de evento atrai um público enorme que lota as salas de projeção. Com isso, estes formadores de opinião acabam divulgando o nosso trabalho, aumentando ainda mais a visibilidade do Cinema e Vídeo e também dos nossos patrocinadores. O Cinema e Vídeo também realiza a exibição de filmes com palestras e debates sobre a produção assistida. Os nossos encontros já se tornaram comuns entre estudantes, professores e a comunidade em geral. Com esse projeto, estamos levando educação e cultura através da sétima arte a milhares de pessoas. Empresário, se você quer ver a sua marca sendo divulgada, possibilitando o aumento dos seus negócios, no meio de um público seleto e formador de opinião, invista no Cinema e Vídeo. Aproveite os nossos preços publicitários diferenciados e venha para as nossas mídias divulgar os seus produtos. Além de mostrar sua empresa a todos, você também estará investindo em cultura. Faça a diferença. Venha você também para o Cinema e Vídeo. Sempre o melhor do cinema para você. Agora sim, chegou o grande momento e a gente vai assistir Guardiões da Galáxia Volume 2. É agora, gente. Bom filme, boa sessão. Tchau.